Hoje eu vou gravar um vídeo rodando meu feed Xvideo, tá vendo? Eu tenho. Bora pra participação sindical na negociação coletiva. Pouco antes da votação do plenário do Senado, o líder do governo usou a tribuna para aberto no compromisso. agora. Ai, gente, agora eu vou cuidar de fazer sempre. Mas dizem que a MP não vai mexer na extinção da imposto sindical obrigatória. Ou seja, o governo vai sancionar a obrigatoriedade, não pretende reformar regras. Durante a tramitação da reforma, o governo disse que não pode Ó, Munda. E é isso, espero ter gostado. Tchau. Deixe seu like, compartilhe, comenta. Tchau.